E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo para vocês aqui no canal. CPI do Board Game dos apoiadores. Escolhi 5 apoiadores, eles mandaram o top 10 e a gente fez essa tier list para analisar com carinho, com fofurice, que só o Aftermath traz para as análises dos jogos, principalmente dos outros, né? E eu convidei o Eduardo Felipe do Jogada Histórica e o Davi Coelho, essa lenda da criação de conteúdo de board games no Brasil, que fazia o Bafo do Dragão, depois fez o Sigo Coelho e deu aquela paradinha para poder viver a vida normal, né? Enfim, aliás, para ser pai, né? Que o Coelho bombou, virou pai 2 vezes durante a pandemia. Então eles foram meus convidados para a gente poder analisar o top 10 de 5 apoiadores do Aftermath. E por falar em apoiadores, você tem uma forma muito bacana de ajudar o Aftermath na criação de conteúdo. Você pode ir lá no PicPay, procurar por Aftermath BG, escolher qualquer um dos 3 planos que já ajuda a gente absurdamente. Assim que eu receber a notificação, já chego logo no grupo dos apoiadores e você vai estar participando dos sorteios mensais que a gente faz aqui no canal. E eu quero agradecer também aos nossos patrocinadores regulares, a Távola Games, essa loja online maneiríssima, onde você vai comprar com toda a tranquilidade do mundo. A Márcia vai embrulhar com todo o carinho para despachar para todo o Brasil. A Turnos, que faz a bolsa irada que eu sorteio mensalmente para quem aqui é apoiador do canal. E ó, tá com uma coleção nova aí bacana, com 3 modelos de bolsa que cabe seus jogos no tamanho correto. E a Gorilla 3D, essa empresa que está sempre na vanguarda procurando componentes irados para imprimir e deixar o seu jogo bonitão, bacanudo em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Se você é novo por aqui, já se inscreva no canal, dá aquele joinha da confiança, compartilha para ajudar na divulgação. Beijo, forte abraço, bota a máscara para sair de casa, tamo junto, valeu. Terraform Mars, merece estar no top 10 também. Merece, tá no top 10. O jogo chega e acaba, maluco. O jogo acaba. Todo print que traga pitas pra cá, acaba. Verdade. Tu concorda com o top 10 também? Merece estar no top 10, Eduardo Felipe? Concordo. E Davi Coelho? Sim, pra mim ele merece estar no top 10. Burgundi? Também. Boa. Merece estar no top 10. Top 10. E tá fácil no top 10. Caralho, sério, na boa, o primeiro jogo do Feld, eu tive que falar de Arboreto, eu tive que falar de Maracaibo, eu tive que falar de 7 jogos do Pfister. Isso pra mim, tem que ver, ó, eu vou fazer uma leitura de perfil desses apoiadores do Aftermath aí. Estuto, arrisco a dizer que a maioria deles tem, no máximo, 5 anos de hobby. 4 anos, eu falo 4 anos. Porque tem uma porrada de jogo novo. É, tá? De 2014 pra cá, menos. 2015, 2016. Porque você vê, jogo pra caralho do Pfister, jogo pra caralho dos italianos. Isso. Meu irmão, um Feld. É o primeiro jogo do Feld. Pouquíssimo jogo do Vai subir. Vai ter agora o primeiro do Vlada. Vai ter o primeiro agora do Vlada. Pô, vai ter caralho, 2 do Kramer. Cadê os clássicos, meu? Cadê o Porto Rico, entendeu? Eu falo que é a geração Neymar do board game. Claramente é a galera que joga board game é o Silva. E não tem nada de errado isso, não, tá? A gente só tá fazendo, fazendo a leitura de perfil aqui. É a galera recente no jogo. De 5 anos pra cá, de board game, que não conhece os clássicos, jogou poucos jogos e tá, obviamente, sendo impactado pelos lançamentos do Brasil. Eu aconselho pesquisar mais sobre jogos do início dos anos 2000, início dos anos 2010, tá? Ali, entre 2000 e 2010, final dos anos 90, possivelmente, dá uma pesquisada nesses jogos, tem jogo ali que são obras-primas do board game, tá? Eu não tô falando isso porque... Falando sim, tá? Porque só foi o primeiro jogo do Feld, dor de cotovelo. Porra, um jogo do Feld e nem é o melhor deles, entendeu? Cadê o Macau aqui? Porra, entendeu? Não, beleza. Aí tu já tá, por exemplo, o Macau é difícil das pessoas encontrarem. O Burgundi tá aqui porque o Burgundi foi lançado no Brasil. A gente tem que pensar nisso aí aqui também. Só que é fato que é uma galera que começou a jogar board game de 2016, 2015 pra cá, mano. E que é consumidora na sua maioria do mercado brasileiro, pô. É, beleza, concordo, mas olha a lista de jogo hipster. Sim. Os caras estão pesquisando o jogo lá fora. Estão trazendo jogo lá de fora. Ele conhece a Splotter, cara. Como é que ele não vai conhecer Macau? Como é que ele não vai conhecer os jogos da Leia? Como é que ele não vai conhecer esses jogos clássicos dos Eurogames do final dos anos 90 e início dos anos 2000?
Entendeu? Concordo. Pesquisa esses jogos, cara. Pesquisa esses clássicos. Vocês estão aqui trabalhando aqui em jogo lançado no Brasil de designer recente. Isso. Tem aqui Clãs da Caledônia, tem aqui jogo, porra, tem 5 jogos do Pfister e 1 jogo do Feld. Tem 2 jogos do UV. O primeiro do Vlada vai agora, ó. Tem 1 jogo do Kramer, 1 jogo do Kisner. Tem jogo pra caralho dos italianos aqui. Porra, meu irmão. Ó, True the Ages, pra mim, top 10 eterno. Falar, é meu melhor jogo de civilização. Fala, Edu. Você polêmico com True the Ages aí. Pra mim é top 10 eterno, sem discussão. Isso. E tem o seguinte, a galera aí que manda, ah, o aplicativo matou o jogo, é porque não aguenta... Fazer conta. Não aguenta fazer conta, não gosta de fazer... upkeep. Não gosta de fazer upkeep. Upkeep, cara. E é preguiçoso. É preguiçoso, eu falo mesmo. E o cheiro da cartolina? Porra, e o cheiro da cartinha? Mexer os cubinhos, assim. Eu não sei mais fazer a conta. Não sei fazer aquela conta mais. Ah, não. Tiver que jogar o True the Age fisicamente, vão ter que fazer a conta pra mim. Eu não sei mais fazer tem a conta. Tem setinha, pô. Tem as setinhas no tabuleiro, pessoal. Eu sou... completamente. Já fizeram versão nova do jogo pra facilitar a vida de todo mundo. O que era a guerra antiga? Porra, meu irmão. Vai jogar o True the Ages antigo pra ver o que era a guerra. Porra, mano, era virar manivela, mano. Era virar manivela. O Leonardo da Vinci que parecia o Cthulhu, com a barba dele era um ostentável. É, assim, isso aí mesmo. Era mal desenhado pra caraca. Parecia uma criança desenhando. Parecia o Cthulhu. Concorda também, né, Coelho? Maluco, qualquer tipo, jogo do Vlad é foda, né? O maluco vai cagar, pensa em 300 mecânicas e consegue colocar em um jogo só de forma magistral. Vlada é sinistro. Só pra ter uma ideia, tem que ter pelo menos mais um do Vlada aqui. O Mage Knight, por exemplo, ou algum Dangerous da vida. O próximo é o Ticket to Ride. Gosto, mas hoje não. É a minha opinião. Eduardo Felipe, Ticket to Ride. Ticket to Ride? Gosto, mas hoje não. Mas, pra mim, é melhor do que os 18xx aí. Ah, sim. Melhor do que o jogo de hipster lá. Sacanagem. Mas é isso aí, cara. Você tá falando de quê? Ticket to Ride. Ticket to Ride? Não. Ah, ó o Marquinho. Gateway, né? Ó o Marquinho preguiçoso. TTA, o aplicativo arrumou o que o aplicativo do Terraform Imagem não fez. Diminuiu o jogo em 76 horas. Caô. Diminuiu o jogo em 76 horas. Agora a gente tem um problema. O próximo, Tikal. Pra mim, Tikal é top 10 eterno. Vai ter que derrubar algum de lá de cima, não tem jeito. Mas é aquilo. Vamos botar todos eles, depois a gente escolhe qual que a gente vai derrubar? Pra ver se vai subir mais alguém. Vocês concordam que é top 10 eterno, Tikal? Quem discorda não tem que estar... Aperta o botão, fecha a live aqui e vai assistir outra coisa. Tsoken, fico com merece estar no top 10. Pra mim é o melhor da escola italiana. Merece, fácil. Você acha, Coelho, que entra ali? Pra mim o Tsoken é um dos mais desafiadores da escola italiana. Pra mim, eu sou suspeito pra caralho, né? Adoro Tsoken. É, só o top 10. Muito bom. O Viticulter, eu tenho um carinho enorme porque eu gosto de ser dono de vinícola. Só que pra Gosto de todas as vinícolas que você tem, você se amarra em gerenciar elas. Né? Aqui no Meier tem uma porrada. O solo do Meier é sensacional, o clima também, uvas de primeira qualidade. O meu Viticulter Essential, eu boto no gosto, mas hoje não. Ele não é encorpado... pra entrar no top 10 e tal, não sei o quê. Mas vocês encorpado podem discordar... Encorpado como um vinho. O que, que tu acha, Davi Coelho? Gosto, mas não hoje. Agora, deixa eu destacar uma parada. Eu não sei em que contexto foi, tá? Não, ele respondeu. Adorei. Típica fala de jogador de taco, cabra, queijo e pizza. Sério. Foi o que o Marquinho Dona falou que melhorou a parada lá. É isso. Que melhorou a contagem, o tempo. Típico jogador de double. É isso, cara. Porra, os caras não gostam de fazer uma upkeep, porra. Cara, mas eu acho escroto pra caralho. Nunca marcou um jogo evento. Não, já marquei vários, mas eu realmente acho escroto fazer aquela dancinha dos cubinhos lá, mano. Cara, o Wingspan colocaram. Tá de sacanagem. Eu não acho que ele é um jogo... Ele tá de sacanagem pra mim, sim, cara. Ele não é jogo de top 10, na boa. Ele não é um bom jogo, mas ele não é jogo de top 10. Maneiro, mas não é top 10, não. É. Ele não é uma parada... Tá votando. Eu acho que o Wingspan, ele sofre o efeito Everdell. Aquela paradinha, joga o dadinho, bonito. Cai não sei aonde e tal. Tem um aplicativo que você lê, você aponta a câmera pra carta e o aplicativo faz o barulhinho do passarinho. Pô. Sabia? Olha, que fofo.
Concordo, Davi. Tá de sacanagem também, Eduardo Felipe. Tá de sacanagem. Pra mim é o Wings Club, tá de sacanagem. Cara, o último é o Zombicide. Muita tá gente sacanagem. Vai querer botar no tá de sacanagem. Não, tá de sacanagem. Pra mim tá de sacanagem. Pô, pra mim é gosto, mas hoje não. Eu não vejo ele. Porra, gosto, mas hoje não. Ao lado de Lorenzo, Le Havre, Barragem, Azul, Stone Age. Tá. Então, beleza. Mas, na verdade, o Zombicide foi o que coloquei. Porque ficou faltando uma vaga. Aí eu peguei e botei. Botei pra fazer. Botei, vou botar aqui. É porque ficou faltando um jogo. Porque todo mundo empatou na porrada. Só o Terraform Mars, quatro, dos cinco, quatro malucos botaram o Terraform Mars. Aí eu tive que fazer uma dancinha ali. Que tem uma balança. Ficou com seis embaixo, seis em cima. Tem que subir um e descer um. Agora, não, não. Aqui é mínimo cinco. Então. Tem, já tem seis, já tá no mínimo. Aqui não podia ter menos de cinco, entendeu? Ah, é mínimo cinco? Nossa, então eu quero jogar muita gente pra ir. Pera aí, eu vou fazer outra lista aqui. Vou só, rapidamente, ó. Viticulture pode colocar aí. Ticket to Ride pode colocar aí. Paris pode colocar aí. Banquete ao Odin pode colocar aí. Porra, você tá de sacanagem. Achei que era máximo cinco. Não, pra não. Pra mim eu não, jogo não. Vários outros aí. Vamos resolver não, do top sério, 10. Sério. Não, mas aí não vai mudar o meu voto e do Edu, mané. Não quero mexer nessa caixa. De mas você pode deixar registrado na ata a sua opinião. Porque aqui é pra gente registrar deixar. O pensamento da gente do chat pra depois ser julgado. Não, eu vou deixar, porque eu li máximo 5, eu tô sendo contido aqui. Se eu tivesse lido no mínimo, eu já teria. Pô, aí não. Viticulture não é material de top 10, Ticket Ride também não. Sabe? Colocaria mais aí, então. Pô, você é louco. Tá, vamos lá. Top 10. Tem que cair um. Não, meu Braz é o grande Gloomhaven, Terra Mística, True the Ages ou Tikal. Quem você acha que cai, Eduardo Felipe? Eu caio Tikal, cara. Não, eu caio Gloomhaven, cara. Ele tem todo o merecimento dele e tal, mas acho que cai. Vamos fazer aqui rapidinho. Porque eu sou meio purista, assim. Pra mim tem que estar lá em cima, clássico, eternos dos clássicos de clássicos, sacou? Saquei. Ó, eu vou abrir aqui. Caralho. Galera, dois minutinhos. Porque eu vou. Vota aí, gente. Vota no chat aí. Em qual você desceria? Eu desceria o Gloomhaven também. Eu votaria no Gloomhaven. Mas vamos ver só qual é o voto da galera do. Cadê? Ver resultados. Vamos lá, galera. Vota aí. Pra ver quem você escolhe pra descer. Dois minutinhos só. Enquanto isso, ó. Lembrando: exclamação DOF 2022. Para participar do sorteio de dois pares de ingresso para o Diversão Offline que a gente vai sortear agora. Então digita aí, ó, exclamação DOF2022 no chat. Só botar, exclamação DOF2022 no chat, tudo junto, que você participa do sorteio que eu vou fazer assim que acabar. Assim que acabar eu libero eles aqui, eles metem o pé e a gente toca aqui. Faltou o TTA? Não, o TTA não faltou não, porque o TTA eu quero. Que fica ali. Porque eu manipulo minhas votações aqui. É tipo Vasco. Incaível. Incaível. Daqui a 2 anos, final do Mundial. Pode anotar aí. Vamos, tá lá em Dubai. Mbappé e Cristiano Ronaldo. Vamos lá, tá acabando. Vamos, não, enquanto tá rolando a votação aí, eu vou ponderar aqui com vocês sobre cair Gloomhaven ou El Grande. Né? Uhum. Cair El Grande é eu colocando a minha opinião nesse top aí, tá? Deixando minha opinião de lado, eu entendo por que Gloomhaven poderia cair pelo quesito clássicos. Eu acho que Gloomhaven ele ainda não se tornou um clássico. Uhum. Ele é muito recente para ser um clássico. Uhum. Ele não tem... O Gloomhaven ele não te dá o sabor da nostalgia quando você joga. Diferente de Tikal, do The Ages, Terra Mística, El Grande e até mesmo o Brass, porque é antigo. Deu o Gloomhaven. É. Eu entendo o Gloomhaven cair. Pra mim, ele é um jogo que... Ele é top 10 Eterno. O que o Gloomhaven fez com o cenário do board game mundial, ele é top 10 Eterno. Ele pode ainda não ter a roupa do clássico e do top 10 Eterno, mas ele vai ser em algum determinado momento. Ele vai facilitar a vida da galera que jogou RPG...
e que não tem mais tempo de jogar RPG também, né? Demais, ele trouxe demais, a galera demais. Do RPG pro board game, né? Ele vai facilitar a vida de quem cria jogo. Isso aí. Porque é isso, assim, quem cria jogo vai chegar num momento que, assim, já capinaram um terreno que fica mais fácil você pensar em coisas, abrir tua cabeça e te inspirar. Coisas que é o grande fez para o controle de área, que Keylus fez para o worker placement, que Dominion fez para o deck building. O Gloomhaven, ele fez para o cooperativo. Sim, fez para o cooperativo. O Gloomhaven, ele não é o precursor do cooperativo, mas ele transformou o cooperativo em algo melhor, em algo mais fácil de que quem for criar cooperativos daqui para frente não pode fazer nada abaixo do Gloomhaven. Sim. Porque senão vai estar fazendo algo pior. Tem que se dedicar muito para fazer uma parada maneira. É. Bem, então está aqui registrada a nossa CPI dos primeiros, dos 5 apoiadores do Aftermath que fortaleceram a gente. Vamos explorar o nome de todo mundo de novo, ó. Foi o Vitor Faria, que está aí no chat. Rodrigo Gianni, que também está aí no chat. Murilo Guilo, que também está no chat. O Ricardo Reis, que está no chat também. E o Alessandro Carpinelli, que está sempre fortalecendo, que também está no chat.